Quanto tempo você passa na frente de uma tela no seu dia? Quase tudo a gente faz nos computadores, no celular. A gente trampa, fala com as pessoas, compra as paradas, consegue chamar alguém para te levar nos lugares, conhece mais o mundo no geral. Tudo isso mediado por esses amontoados de metais e pedras que emitem sons e luzes e transmitem informação pelo ar. E como que essas coisas são feitas? Por que que elas são? Funcionam do jeito que elas funcionam? E quem que tá ganhando com isso tudo? Quais são os interesses que estão em jogo nisso aí? Esse é mais um Devaneio e eu sou o Zé. Sou estatístico, uso e defendo software livre, trabalho com cuidados digitais. Tenho pensado bastante em como essas nossas relações com as tecnologias têm mudado a nós e o mundo também. Muito louco pensar o que é viver, né? A gente tem aqui o nosso corpo, o indivíduo, e a gente tem os processos internos, né? Tem os nossos órgãos, os sistemas, que tem seu próprio funcionamento ali, não sei o quê, e a gente interage com o mundo externo, né? A gente fala, a gente chama de mundo externo. Então, de diversas formas, a nossa respiração é uma interação com o mundo externo. A gente está puxando partículas para alimentar os nossos sistemas, né? Trazer oxigênio para o nosso sangue, não sei o quê. A gente se alimenta, a gente pega coisas, outros seres e põe para dentro de nós. A gente pega água e põe para dentro de nós para manter as nossas funções funcionando. E a gente também interage com outras coisas, né? A gente interage com outras pessoas, a gente interage com outros objetos que a gente cria, a gente interage com outros seres vivos. E a vida é isso, é esse conjunto de trocas, né? A gente faz coisas, elas afetam a gente processa e a gente afeta o mundo. E esse constante ciclo de aprendizado, né? Com esperança a gente aprende alguma coisa. E é isso, as coisas vão acontecendo, vão indo. E a partir disso a gente vai formando as nossas formas de ver o mundo, nossa forma do nosso funcionamento, né? Acho que não só cerebral, mas o nosso funcionamento geral. É, nossa subjetividade, não sei exatamente o termo que usar para isso. Mas essas modulações cerebrais, né? A forma como a gente encara as coisas, a gente dá nome para os objetos, nome para as ações, nome para cada coisa, vão afetando a forma como a gente interpreta os estímulos que a gente recebe do mundo. Essas coisas são as que formam a nossa percepção da realidade, no final das contas, né? As experiências que a gente tem até hoje. Se a gente pensar nos modelos de machine learning, né? De aprendizado de máquina, inteligência artificial que está na moda, são coisas, não vou dizer que é a mesma coisa, mas nós somos espécies de máquinas também, né? Somos máquinas de sentido. A gente vive, a gente tem experiências e a partir delas a gente dá sentido para o mundo. E é basicamente isso que é viver, né? Resumindo assim, não é a definição do que é viver, mas pode ser uma coisa ali do que é viver. Não é verdade, mas é uma coisa. E beleza. Por que isso? Por que que eu estou falando disso? O que que tem a ver? Como a gente recebe esses nossos estímulos, né? Como a gente recebe as informações do mundo, então tem uma influência grande no que a gente é e na forma como a gente vê e faz as coisas. E de algumas décadas para cá, foi um processo muito rápido. Vários dispositivos aí foram criados e se enfiaram de tudo quanto é forma da nossa vida. 20 anos atrás, quando era criança, eu lembro que tinha celular assim, mas você ligava, você mandava SMS no máximo, mas não era uma coisa tão comum. E hoje em dia tá em tudo quanto é canto, né? Você tem lugar que você vai que você não consegue pagar uma coisa se não tiver um Pix da vida. Até para serviços do próprio estado, às vezes você precisa ter um dispositivo, um celular ou um computador. Então, realmente, essas coisas têm se tornado essenciais em muitas esferas das nossas vidas. Muitos trabalhos a gente não consegue executar sem eles. As ligações, que antes era telefone, hoje em dia é tudo celular. Dificilmente a gente até tem telefone em casa hoje em dia. E por isso tem um termo que eu não sei se alguém já usou em algum lugar, mas eu tenho usado ele para pensar, que é pensar esses dispositivos como dispositivos de extensão informacionais. E eles meio que estendem o nosso corpo, né? A gente tem o nosso celular, que não vou pegar porque ele tá aqui. Mas eles estendem as funcionalidades do nosso corpo, assim como, sei lá, um lápis, como um martelo, como qualquer outra ferramenta, são aparelhos que estendem as habilidades, só que também são informacionais, né? Eles carregam grandes quantidades de informação. E esses dispositivos estão aí, então, na nossa vida, o dia inteiro, várias esferas, carregando quantidades enormes de informação, a gente consegue ter acesso a muita coisa, e eles têm se tornado das principais formas como a gente interage com a realidade, né? Acho que até naturalizada, às vezes, de um jeito que eu vejo meio maluco.
Porque veja bem, você conversar com uma pessoa cara a cara, duas pessoas estão ali, você está conversando com uma pessoa fala, a garganta dela vibra, não sei o quê, o ar vibra, chega no ouvido da outra pessoa, se essa pessoa falar, se a outra pessoa ouvir, a outra pessoa, o tímpano dela vibra, não sei o quê, o cérebro processa e escuta, direto ali pelo ar, beleza. Mas agora, se você liga numa videochamada para alguém, é o quê? Você, aqui, esse vídeo, eu estou falando para uma câmera. Essa câmera vai passar para um outro dispositivo e esse outro dispositivo vai estar falando com você. Então você não fala diretamente com ninguém. É o celular que fala com você e o celular que fala com a outra pessoa. E isso para mim, quando eu pensei nisso, eu falei: caramba, mano, que coisa! Nós estamos vivendo um mundo que é mediado por essas paradas. E a gente está tendo cada vez mais acesso ao mundo mediado por essas coisas, né? Por esses celulares, por esses aplicativos. E que são essas coisas no final das contas, né? Quem que projetou esse celular? Quem que projetou os aplicativos que a gente usa, né? O WhatsApp, mas aí não é só o WhatsApp, qualquer mensageiro que a gente pega, pode ser o Signal, pode ser o Telegram, pode ser o da Matrix, até antes, né? O IRC, não sei, o MSN, esse fluxo de mensagens assim, né? Vertical, que vai seguindo lá o scroll. Quem que inventou que a mensagem tem que ser assim, sabe? Isso é uma coisa que afeta a gente. Por que que é desse jeito e não de outro jeito? Não sei que jeito também, mas por que desse jeito? E beleza, isso aí pode. Ah, não, mas isso aí, Zé, tá delirando, né? Só as mensagens que são assim, uma embaixo da outra. Beleza, pode ser que seja um delírio mesmo, mas ainda assim poderia ser, pode ser de outras formas sem ser isso. Mas tem umas coisas que são sinistras. Se a gente pensa redes sociais, né? Que na verdade não são muito sociais. A gente não tá interagindo de fato com pessoas, né? Rede social é interação entre as pessoas. São as pessoas a rede social. Essas redes que a gente usa não são exatamente redes sociais, elas são redes voltadas para interações digitais ali que vão gerar dados. O objetivo delas não é a gente interagir e criar laços, é a gente gerar dado para continuar ali e continuar gerando dado para continuar ali e criar esse ciclo de retroalimentação que a gente fica só preso cada vez mais nisso. Porque é isso, cada vez mais a nossa vida tá nessas coisas. E quanto mais a gente tá nessas coisas, acaba ficando mais difícil a gente não tá nessas coisas. Tanto que eu tô aqui. Nesse lugar que eu jamais achei que eu fosse estar e tô aqui, mano. Porque é isso, é o lugar que nós estamos, né? Eu passava várias horas do meu dia vendo vídeo no YouTube, não sei o quê. Em alguns momentos, muito mais do que outros. E aí, isso é a nossa vida agora? É a nossa vida enquanto espécie? É a nossa vida enquanto sociedade, né? E o tempo também nessas coisas é um negócio muito louco, né? Que é muito diferente de você estar trocando ideia com alguém ali no tete a tete, né? Você manda mensagem, chega a mensagem, você já vai olhar ali e ver o que que é, né? E é ícone chamativo, é um númerozinho em vermelho, é não sei o que a notificação, é você abaixar aqui para atualizar. É tudo pensado para a gente ficar mais tempo ali, para atrair mais a nossa atenção, né? Para atrair mais a nossa atenção, nós ficar cada vez mais frita ali no negócio. E sei lá, isso é um negócio que eu não sei exatamente uma saída para isso, né? Eu acho que na verdade a gente está construindo essas saídas para isso, porque isso é um negócio que é uma esfera disso, mas não está descolado de todo o resto da nossa realidade, né? De todo o resto da nossa condição material, da nossa existência, do nosso dia a dia. Isso é mais uma coisa, mas não é descolado de todo o resto. Os dados que coletam nessas redes sociais, por exemplo, são usados para anúncios. E anúncios para vender coisas para gente. E vender coisas para gente não é exatamente um negócio que foi criado agora com redes sociais. Mas esse sistema aí, esse conjunto de coisas, essa máquina se apropriou muito bem dessa oportunidade que tiveram. Que por si só, a internet, esses dispositivos eletrônicos não são uma coisa só para prender a gente, enclausurar a gente. Tanto que hoje em dia também não é. A gente também consegue usar isso para potencializar as nossas ações, para potencializar as nossas mensagens. Mas a tentativa de cooptação é muito forte, a tentativa de tentar dominar a gente é muito forte nisso aí. E tem pessoas, tem agentes que têm muito mais poder do que outros. Tem empresas multibilionárias que conseguem ter muito mais poder, muito mais influência no mundo real. E por consequência, como as redes sociais fazem parte do mundo real, como a internet faz parte do mundo real, também tem mais influência nessas esferas. E é isso, não tem muito uma conclusão, mas eu queria trazer um pouco dessas brisas aí. Enfim, mano, esse é o primeiro
Acho que o Zé Vaneio, que realmente é um Zé Vaneio, assim, que é uma parte que eu queria trazer bastante, de trazer essas brisas aí sobre o mundo, sobre a nossa vida, né? Além dessa questão mais técnica, né, de segurança, de software livre, porque especificamente isso aqui é algo que eu acho muito brisa, acho muito da hora de ficar pensando sobre isso, e acho que é algo muito importante da gente refletir, e não só refletir também de ficar, ah, que legal, não sei o quê, mas de pensar em como isso pode influenciar as nossas ações. Sonho, né? Usar isso, usar esses pensamentos, essas reflexões como algo para o nosso planejamento estratégico para a gente agir, né? Colocar isso, bom, as coisas funcionam assim, beleza, então o que que eu faço? E também como que a gente pode construir novos mundos a partir disso, como que a gente pode fazer um mundo mais do nosso jeito. Que eles estão tuchando bilhões ali para criar, para controlar nós, e nós estamos aqui. É isso que tem para nossas vidas? Eu acho que não. E acho que nem essa batalha das tecnologias está perdida ainda, né? Por mais que esteja difícil, está tudo difícil. Se a gente for desistir, a gente desiste tudo de vez. Mas não acho que esse é o caminho. Acho que a gente consegue desenvolver as coisas para realmente fazerem o que a gente quer. Mas é isso, se a gente for usar as coisas que existem hoje, elas são feitas para quê no geral? São feitas para fazer as coisas que elas fazem, né? São feitas para a gente gastar mais tempo ali e para algumas empresas ganharem dinheiro. Até serviços e aplicativos que são software livre muitas vezes copiam formatos desses proprietários. E não estou falando que é tudo uma grande teoria da conspiração. Eu estou falando é que as coisas não são pensadas para resolver os nossos problemas de fato. Essas tecnologias digitais, informacionais, elas não são pensadas, elas não são. O design delas não é feito, por exemplo, pensando na nossa auto-organização, na autogestão dos povos. Não é feito pensando na nossa soberania. Não é uma ferramenta pensada para isso. Mas as empresas têm suas ferramentas para isso. O Estado tem seus sistemas para isso. Mas a gente, as pessoas, não temos ferramentas para nos organizar para gerir as nossas vidas. A gente usa o quê? A gente usa as coisas corporativas, que elas existem para quê? Para extrair o nosso trabalho, que a gente trabalha para elas. A gente trabalha para o Google, a gente trabalha para o Facebook, trabalha para a Amazon. A gente gera dados e, consequentemente, dinheiro, valor para essas empresas. Elas só existem por causa das pessoas que usam elas. Elas dependem da gente. A gente pode achar que depende delas, mas está aqui no YouTube. Mas o YouTube depende da gente, né? Se não tiver pessoas produzindo para o YouTube, não tem YouTube. Acho que por agora, por esse vídeo, já tá bom. Já foi muita brisa e foi legal ter falado essas coisas. Eu tô feliz e não sei se fez muito sentido. Várias ideias aí, turbilhões aqui na cabeça, mas faz muito tempo que eu queria colocar em algum lugar essas coisas, que tem várias anotações em vários lugares e várias ideias que eu já troquei com várias pessoas, já ouvi de muita gente que ajudou a chegar nessas coisas que estão aqui agora, nesse formato de bits dentro dessas máquinas aí. E é isso. O que mais você brisa nessas paradas aí? Conta aí nos comentários. E antes que eu esqueça, temos um canal no Telegram, @zevaneios, e tenho também um perfil no Instagram. Nunca pensei que eu fosse ter um perfil no Instagram. Eu saí do Facebook em 2015. 2015 e nunca eu tinha criado Instagram, nunca tinha pensado nisso, mas enfim, agora acho que é a hora de estar nesses meios aí agindo, né? E tamo aí então, tamo aí causando. E nos vemos no próximo Zé Vaneio, então. Valeu, falou.